As ações têm como objetivo conscientizar todos os envolvidos, sejam eles motoristas, passageiros, motociclistas, ciclistas ou pedestres. A Semana Nacional do Trânsito começou no dia 18 aqui em Presidente Dutra com ações da 12ª Siretran, com distribuição de panfletos, principalmente para os entes envolvidos em questões de trânsito, como mototaxistas e autoescola. A campanha tem como tema Perceba o Risco, Proteja a Vida. E vai durar até o dia 25, com uma ação que será realizada aqui também na 12ª. A Semana Nacional do Trânsito é uma semana que na legislação é anual. Ela ocorre do dia 18 ao dia 25 de setembro e teve início na nossa cidade no último dia 18. Devido à pandemia, essas ações ficaram um pouco restritas às unidades e realizaram a distribuição de panfletos informativos e orientou motoristas e motociclistas sobre como se prevenir de acidentes de forma simples, tendo como objetivo autoescolas e profissionais de trânsito. Nossa primeira ação foi contatar nossas CFCs, que são as autoescolas, porque tem um público que é diretamente interessado no trânsito mais seguro. E como são nossos parceiros, a gente levou até eles alguns panfletos, a gente deu alguns dados e algumas coordenadas para que eles consigam nos ajudar e levar essa mensagem ainda mais longe nessa época de pandemia. A cidade de Presidente Dutra tem altos índices de acidentes e também mortes no trânsito. Os colaboradores estão intensificando as ações educativas durante toda a semana, com foco para sexta-feira, onde estarão realizando uma ação concreta em frente à unidade. Na sexta-feira a gente vai finalizar a semana, no dia 25, e a gente conta com a população para que a gente consiga passar essa mensagem e eles receberem essa mensagem. Até a sexta a gente vai estar intensificando as ações internamente por conta da pandemia. O risco de contágio na rua é grande, a gente vai estar colocando em perigo tanto as pessoas, os usuários, quanto os servidores da Siretran. Então a gente optou para até sexta-feira ações internas mais firmes na Semana Nacional do Trânsito. A Semana Nacional do Trânsito tem como tema Perceba o Risco, Proteja a Vida. Portanto, não custa nada parar por alguns minutos para rever a importância de cuidados básicos, principalmente no trânsito.